so strong, a lot of speed generated. Feliz de ter ganho aqui, obrigado a todos, obrigado pelas mensagens, torcida, graças a Deus deu tudo certo e é isso, agora é a piscina de onda, né? Aproveitar o meu momento, feliz de estar surfando bem e estar bem comigo mesmo e é isso, focar nas próximas etapas e foco no objetivo, né, do título mundial. E obrigado, obrigado a todo mundo. Fico feliz de ter surfado esse tipo de onda, a gente não tem muita esquerda no tour, então aqui era um lugar que era praticamente esquerda, ondas perfeitas, e eu gosto muito de estar em lugares assim. E Strickland é a minha primeira vez aqui, enfim, feliz de ter essas ondas e poder competir aqui. E foi irado o campeonato, tô amarradão, espero que tenha ano que vem, e é isso, até a próxima.